Vamos lá, Clã. Vamos sortear um inscrito aqui pra ganhar 50 dólares no CSGONET. Usando o cupom sorte que vai pra 70. Fui. João 2. Eu! Hoje é meu dia! Ai, meu Deus do céu. Olha lá, velho. Manda Steam, senha e Steam Guard. Já vou pegar, já mando. Fechou. Mano, quem tá confiando que é hoje que vai lançar, velho? Ai, meu Deus do céu. Quem tá no hype aí, manda o Saulinho dançando. Vou até colocar uma música aqui pra todo mundo dançar, velho. Vou começar assim, ó. Cleito Rasta vai fazer a galera debochar legal ao som do Cabeça de Gelo. Olha a pedra. Viaja, regueiro. Chama, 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 chama. Ai, como é que é? Eu fui no show desse cara no carnaval real do bem. Alô do Rasta, a galera da cerveja aqui na presença. Vamos fazer o depósito na conta do inscrito logo. Depois eu vou ficar aguardando a Sauce 2. Vamos lá, vou entrar aqui na conta dele agora. Vamos lá, vamos depositar aqui na conta do inscrito. PicPay, cupom sorte, 50 dólares, bora. Olha o Twitter do KNS. Vou olhar, só deixa eu depositar aqui na conta do inscrito e a gente vai fazer a brincadeirola geral aqui. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Quem tá hypado, digite eu tô, velho. Quem tá hypado, digite eu tô, velho. Estamos pra... Meu Deus do céu, hein? Como deixar os tiozão de 30 anos ou mais muito hypado, né, velho? Quem aí tem 30 anos ou mais, digita um. Na moral. Os tiozão tão assim, ó. Ligado. Bora, Clã. Depositei aqui pra ele. Vamos buscar uma faquinha na casa aqui do 100 dólares pra ele. Pode ser essa Falcon aqui, mano. E eu quero ganhar ela com 5 dólares. 3%, foi. 1, 2, 3. Atualizando o CS. Para de beitar, para de beitar, velho. Para de beitar, velho. E ganhamos a faca pro inscrito, velho. Ganhamos a faca pro inscrito, velho. Vamos, vamos. Mano, se for verdade, aí esquece, velho. Ganhamos a faca pro inscrito na hora da atualização do CS, mano. Depositamos 50, já forramos 100 e ainda tem aqui, ó, 35 de... Bobeira, de bobeira. Essa Falcon não tá disponível. A gente vai pegar pra ele, então, essa Shadow Damascus. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. É real, meu Deus do céu. É mentira, velho. É mentira pra caralho. Para de meter o louco, chat. Vocês estão mexendo com sentimento, velho. Vocês estão mexendo com sentimentos, velho. Uma luvinha agora aqui pra ele seria pedir muito, Clã. Ó, nós vai skipar 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora a gente vai jogar uma de 2.65. E a gente vai lançar 5 dólares, velho. 6 tiros de 5 dólares. 1, 2. Ai! 3. Nossa. 4. Ai, meu Deus do céu. Olha o Twitter do KNS. Meu Deus do céu, eu tô muito hypado, velho. It's the time! CS, aproveite o CS2. Confie em mim, é bom. Caralho, mano, ele postou. Se o KNS... Será que é o verdadeiro? É o verdadeiro, mano. Se ele falou, velho, ele foi um dos que testou, mano. Porra, o KNS não ia meter o bait pra nós, né, velho? Toma ali. Na última tentativa não veio, mas a gente fez 50 se tornar uma faca de 100, velho. Ai, meu Deus do céu, tô hypado. Olha o plano. O plano. Ai, velho, vamos ver o inventário dele? Ó, ele já tinha AK, Alp, M4, mas ele não tinha faca. Agora tu tem, irmão. Cupom sorte, 40% de bônus. Ganhamos a skin pro a faquinha pro inscrito no meio do hype
da Cersei 2, velho. Meu Deus do céu, tá pra lançar, velho. Tá pra nascer, eu acho que vai sair às 8 horas, hein? Tô achando que vai ser às 8 horas que vai lançar, velho. Quem quiser depositar no CSGO.net, cupom SORTE, 40% de bônus. Tu participa do sorteio mensal de 2 Alpes Medusa, mais 5 facas aí. Só depositando aqui no CSGO.net, usando o cupom SORTE, que te dá 40% de bônus no depósito. Agora é só esperar chegar essa faquinha, mas, mano, eu tô tão hypado que eu não vou nem esperar chegar essa faquinha. Eu só vou mostrar aqui, ó, Shadow Daggers Damascus. Depois tu solicita ela aí, eu só vou mostrar uma foto dela. Só vou mostrar uma foto dela, velho. Aqui, essa daqui, ó. Coisa linda, ó. Em real, ela vale na casa. Ó, a gente pegou uma de 100 doll. Provavelmente deve vir essa daqui, ó, de 110. Ou vai vir a de 100, ou vai vir a de 110, ou de 122. Ou seja, mais de 500 reais com certeza. Mais de quê? 525, 600, ou seja, é naquele jeitão, irmão. Naquele jeitão. Cupom sorte csgo.net. Vamos que vamos. Agora eu vou ficar aqui no hype da possível atualização do CS. Então você que tá assistindo no YouTube, se lançou, tu já sabe, né? O CS2. Mas é que aqui ao vivo, usa o cupom SORTE 40% de bônus. She poppin' and droppin', she rockin' top, it's no stoppin'. Got me deep in my pocket, I'm about to give her my.